pessoal! Nesta aula estudaremos o emprego do hífen. Muita coisa mudou após o novo acordo ortográfico. Nesta aula, já seguiremos as novas regras. Em primeiro lugar, estudaremos o uso do hífen em nomes compostos formados por dois ou mais radicais. E, em seguida, entraremos na parte mais espinhosa do conteúdo, o emprego do hífen com prefixos e pseudo-prefixos. Vamos à aula? Emprego do hífen. Assunto um tanto ingrato, vamos admitir. Existem algumas regras gerais bastante tranquilas, mas há exceções que são arbitrárias, como logo veremos. Antes de começarmos para valer, vale lembrar que o hífen não é travessão. Travessão é o traço longo usado para indicar diálogos, para intercalar uma informação dentro da oração. E o hífen, o traço curto. Atenção a isso, pessoal! Feita a observação, vejamos as orientações sobre o emprego do hífen em nomes compostos. Emprega-se o hífen quando as palavras constituem uma unidade semântica, um conceito único, e cada um de seus elementos mantém sua autonomia fonética, ou seja, sua pronúncia se mantém a mesma. Exemplos: guarda-chuva, cidades-estado, matéria-prima e assim por diante. Faremos 5 observações a esta regra geral. Primeira, há, porém, compostos que perderam o hífen. Paraquedas, mas olha que engraçado, dizemos para-choque com hífen. Pontapé, girassol e outros. Observação 2. Não se emprega hífen caso haja preposição entre os vocábulos. Exemplos: mão de obra, anjo da guarda. E lá vêm as exceções. Há algumas expressões que, consagradas pelo uso, recebem hífen. Água de colônia, arco da velha, cor de rosa, mais que perfeito, Deus dará. Tais exceções são bastante arbitrárias, pois muitos compostos igualmente consagrados perderam o hífen. Pôr do sol, pé de moleque, cor de burro quando foge. Observação 3. Topônimos compostos. Se iniciados por grão e grã, colocamos hífen. Grã-Bretanha, Grão-Pará. Verbo mais um nome. Passa verbo 4. Tem que colocar o hífenzinho ali entre as palavras. Topônimo com artigo no meio do nome recebe hífen. Entre os rios, tudo com hífen. Nos demais topônimos compostos, não se emprega hífen, com a exceçãozinha de Guiné-Bissau, que recebe hífen. Observação 4. Em nomes de plantas e animais, emprega-se hífen. Erva doce, bem-me-quer, tigre de Bengala, cravo da Índia, bico de papagaio, pica-pau e por aí vai. Agora, atenção! Em sentido figurado, conotativo, não se emprega hífen. Bico de papagaio, a enfermidade na coluna, e não a planta, é sem hífen. Observação 5. Emprega-se hífen em encadeamento de palavras. O lema liberdade, hífen, igualdade, hífen, fraternidade, marcou a Revolução Francesa. Completamos o trecho Brasília, hífen, Goiânia. Ok, fechamos as regras do emprego do hífen para nomes compostos. Agora vejamos o emprego do hífen em nomes com prefixos e pseudoprefixos, radicais de origem grega e latina, que são tomados como prefixos, por exemplo, hidro, eletro, bio, arque, aero e muitos outros. Sempre se emprega hífen quando o segundo termo começa por H ou por letra idêntica à última do prefixo, conforme vocês podem observar nos exemplos em tela. As únicas exceções ocorrem com os prefixos des e in. Embora humano e hábil iniciem por H, ao agregarmos os prefixos des e in, temos desumano e inábil, sem hífen. Sempre se emprega hífen com os seguintes prefixos e pseudoprefixos: além, aquém, recém, sem, ex, mas apenas no sentido de estado anterior, cuidado com isso, soto, vice, e com o trio tônico pós, pré e pró. Anotem os exemplos e sigamos em frente.
Nunca se emprega hífen com os seguintes prefixos átonos: co, pro, pos, pre, re. Pré-moderno com hífen, mas preconceito sem hífen. Notem que o som desses prefixos é muito fraco. Não se emprega hífen com a palavra não em função prefixal. Não agressão, não violência, não aceitação, trabalho não remunerado. Essa é uma regra, convenhamos, pouco seguida por aí. Não se emprega hífen com os prefixos numerais bi, tri, tetra e assim por diante. Emprega-se hífen se os prefixos ab, ad, ob, sob e sub se ligarem a palavras iniciadas por B e R. Ab, rogar. Ab, renal. Ob, rogar. Sob, roda. Sub, região. Não se emprega hífen em locuções, pessoal. Prepositivas, conjuntivas, pronominais, verbais, adverbiais e interjetivas. Com os prefixos circum e pan, emprega-se hífen se o segundo termo iniciar por M, N e vogal. Circunnavegação, circunadjacente, pan-mágico, pan-americano e por aí vai. Prefixos terminados em vogal e que encontram palavra iniciada por R ou S. Temos que duplicar essas letras. Mini mais saia, mini saia com 2 S's. Contra mais reforma, contra-reforma com 2 R's. Tranquilo esse ponto. Mal e bem. Essa é a parte mais chatinha do conteúdo de hífen. Aqui o emprego do hífen é bem arbitrário. Quando bem e mal batem em vogal e H, emprega-se hífen. Bem-aventurado, mal-aventurado, ambas as palavras com hífen. Quando, porém, bem e mal batem em consoante, as palavras com bem ficam com hífen e as palavras com mal ficam sem hífen. Mal criado sem hífen, mas bem criado com hífen. Observação. Mas há compostos em que há a aglutinação de bem com o segundo termo iniciado por consoante. Benquisto, sem hífen. Benfeitor, sem hífen. Vai entender caprichos da língua. Palavra sócio. Se for substantivo, colocamos hífen. Sócio, hífen, proprietário. Se for adjetivo, sem hífen. Sócio político, socioeconômico, atenção à acentuação aqui. Para terminarmos nossa aula, translineação e hífen. Basta repetir o hífen na linha seguinte, como vocês podem ver no exemplo em tela. Terminamos o emprego do hífen. Se você gostou da aula, não deixe de curtir o vídeo e se inscrever no canal. Bons estudos e até a próxima!